Câmara, câmara. Cabe no bolso, cabe no bolso. Olá, meninos e meninas! Hoje vamos aprender como é que. Oh! Como é que nos orientamos nesta vida? O cavalo? Padrão! Vou meter aqui, vou-vos contar a minha história. Quer aprender? Então, vamos embora, venham comigo! Olha! Ah! Faz dinheiro para o cavalo! Há comida! Lixo! O meu restaurante! Pouco dinheiro para o cavalo! Vamos! Riqueza! Quero o cavalo! Quero o cavalo! Quero um cavalo, oh yeah, quero um cavalo para me levar bem, para me levar bem, oh yeah, quero um cavalo, é disto, quero um cavalo. Quero um cavalo! Oh yeah! Olha, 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 olha! Esmola, o cavalo! O cavalo! Fua! Passa com um bebê! Fiz-o! Faz uma lareca de cavalo! Não passa com ninguém! Caralho! Olha, os fedorentos! A Weasel, a fedorenta, vai estar aqui! Olha-me esta! Olha-me esta! Olha-me esta! Olha-me esta! Olha-me esta! Olha cá, homem! Olha cá! 1 euro! 1 euro! Tenho dinheiro, não tenho nada a perder, tenho 5 euros, não trabalho, eu já andei nas coisas de reabilitação, mas nada disso, não consigo, olha, reabilitação não sei o quê, não dá, vou trabalhar, não aceitam drogar, roubar. A notinha para o cabelinho, e nem preciso dar a peidinha. Ah, pois é, fatos como esta. Então é. Look, chocolate!
Quem disse que andar no truque-truque é bom é porque não está metido por cada aula. Sempre a chorar, cara. Sempre a chorar, tu. Sempre a mesma coisa contigo. Chegou aqui. Que riquita grande que esta é. Que riqueza. Estás a chorar, também quer. Não te dou. Isto só para mim. Isto é muito grande. O Zé das Bifanas encheu bem o saco, pois. Que a moca da linha. Estás a chorar outra vez? Não dou, não te dou. Como é que vai ser, graças? Ainda vou. Vocês sabem que isto aqui foi uma filmagem, uma brincadeira, um gozo, mas é para levar a sério. Isto aqui era droga. É. Uma pessoa, nós brincámos com isto, mas é sempre isto é perigoso. Porque não estraga só a nossa vida, estraga a vida dos nossos familiares e de quem nos rodeia. Porque a droga faz mal às pessoas. Pá, o que é que eu ia dizer mais? Isto, nós fizemos isto com um ar de gozo, mas é sempre a sério. Uma coisa é para a brincadeira, mas esses que andam mesmo na droga agarrados, é sempre aquela base que é perigoso. Mas tipo, uma frase inventada por nós, pronto. A vida não é para a droga e a droga não é para a vida. Por isso, nada de drogas.